Agora não tem o que fazer, mano. É só chorar, mano. Chora pro cachorrão, mano. Mas mena, isso que delícia. Olha, ele tá vindo mesmo. Low, esse cara é muito louco, mano. Muito louco, muito crazy, muito louco, mano. Que você tá arrumando aqui, leque? Bel. Bicho, o papão está chegando nessa porra. Porra, mano, por que vocês não jogam com isso ainda? Valeu, mano. Vem cá, Tristana. Vem cá, Tristana. Pão! Olha isso, mano. Pão! Pão! WP, viado. Então é isso, galera, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês não tenham se entediado nas minhas pausas de silêncio, porque eu tenho déficit de atenção, não consigo concentrar, fazer as duas coisas, mas ao longo assim eu vou acostumando e tal. Espero que vocês tenham gostado. Vocês sabem qual champion ficar agora. E é nóis, galera. Falou!